amadas e amados, tudo bom com vocês? Gente, hoje tá uma correria aqui. Hoje é dia de levar o Joey lá no bairro São José pra pesar, né? Que é dia da puericultura. Puericultura. Acho que é assim que fala mesmo. Eu já tô arrumando uma banana amassada aqui pra ele, gente, ó. Amassando aqui. Não vou amassar muito, gente. Ele tem que aprender a mastigar, né? Acho que assim já tá bom, ó. Ele tá ali fazendo as artes dele, né? Divertindo. Eu já dei uma leve organizada aqui na casa, ó. Já coloquei meu feijão no fogo, gente, porque vou ter que fazer o almoço mais cedo, ó. Eu deixei as coisinhas de jeito ali pra me preparar o almoço, bem rapidinho mesmo, pra não atrasar. Tem umas vasilhas aqui pra guardar, né? Que é da janta de ontem. Por um milagre de Deus, ontem eu criei coragem, arrumei a cozinha da janta, que eu não consigo arrumar, eu sempre lavo cedo, o meu marido lava. Ali tá a leiteira de leite, né? Enfim, tem umas coisinhas aqui pra arrumar, assim, a casquinha da banana ali, vou colocar no lixinho. Mas eu vou dar a bananinha pra ele agora e vamos ver, né? Se ele dormir, a hora que ele comer a banana, se eu conseguir fazer ele dormir, aí eu vou fazer o almoço rapidinho. Graças a Deus, dormiu. Ele tá assim com o pescoço branquinho, porque eu passo maisena por causa do calor, né? Pra não assar o pescoço, porque tá sempre molhado por causa do suor, né? E enquanto ele dormiu, gente, eu já consegui cozinhar os ovos aqui, ó. Que hoje vai ser arroz, feijão e ovo cozido mesmo. Não vai dar tempo de eu fazer outra coisa. E aqui, ó. O meu feijão já tá prontinho, ó. O meu arroz tá terminando de fazer ali, ó. E é isso. Ele acordando, eu já vou dar um banho rapidinho nele. Depois do banho, eu já vou dar o almoço dele e arrumar pra gente poder sair. Que 11h30 meu marido tá aqui pra pegar a gente. Então, não vou poder atrasar muito. Gente, estamos saindo agora pra levar o Joey lá, então, pra pesar. O marido tá agradando ele lá fora, que ele tá querendo eu. E o tempo tá embuscado, gente. Por isso que eu tô dentro de casa com a luz acesa. Vai estar o horário de almoço do meu marido pra ele levar a gente. Chegando lá, eu mostro pra vocês, ver se eu gravo alguma coisa lá, tá bom? Gente, chegamos aqui no posto agora, eu tô aguardando, né? Porque vai começar a chamar uma. Tá chovendo lá fora, não sei se dá pra ver, ó. Bem fininho. Mas estamos aqui aguardando. O Joey já tá batendo palminha, já tá comemorando aniversário? Mas tá longe, aniversário. Acabei de chegar do posto de saúde, né? Daqui a pouco eu vou passar pra vocês os dados lá do Joey.
Mas olha aqui, gente, que eu vou comer de café, que eu cheguei com uma fome, que a gente não passou na padaria em lugar nenhum, olha. Rosca caseira, gente, olha que maravilha. Isso aqui é minha amiga, gente, quem é inscrito aqui do canal, a Bianca, que faz essa aqui com gotas de chocolate, ó. Eu já comi cedo, né, gente, de café da manhã, e agora eu vou comer de novo, adorei, gente, olha que delícia. Gostei muito e recomendo, muito gostosa, fofinha, saborosa. Então agora... eu vou tomar café primeiro, assim, eu tomando café, já vou mostrar, passar pra vocês os dados do Joey, quanto que ele tá pesando, o que que a doutora falou, ok? Então, até já. Gente, já tomei o meu café lá com rosca, rosca da Bianca. Tô satisfeita, porque eu tava com uma fominha, gente, vocês nem imaginam. E agora eu vou mostrar pra vocês, então, os dados do Joey. Eu... tá esse cenário aqui, assim, que ele tá dormindo aqui na sala, eu puxei a cortina pra não ir com a idade, assim, no olho dele... e tá de chuva aqui onde eu moro, então o tempo tá embriscado, por isso que a imagem não tá muito boa, vocês relevem. Mas antes de mostrar os dados dele, gente, eu quero mostrar pra vocês o seguinte. Olha que deram lá hoje no posto, eu gostei muito, a doutora Kelly passou isso aqui. É como se fosse um cardápio, sabe? De alimentação saudável pros bebês, e eu achei muito interessante, porque, gente, aqui tira todas as nossas dúvidas, as mamães, aí vocês aí que assistem o meu canal, que tem alguma dúvida, né? Então, é tipo uma cartilha, né? Eu achei muito interessante, exemplos de mistura lá. É, como montar um cardápio, pegar o arroz, feijão, carne bovina, verduras, milho, soja, vísceras, carne de peixe. Então, gente, é muito, muito, muito importante estar lendo isso aqui mesmo. Lá, recomendações, textura e quantidade, idade, textura, quantidade, a partir de 6 meses. Amassados, iniciar com 2 a 3 colheres de sopa, aumentar a quantidade conforme a aceitação, coisas que eu nem sabia, né? Ia dando assim, como diz o nós aqui na roça, zóio, né? A partir de 7 meses, amassado, 2,5 xícaras ou 1 tigela de 250 ml, 9 a 11 meses, cortados levemente, amassados. É o que eu tô fazendo pro Joey, mesmo sem saber, né? Disso aí eu tenho feito isso, eu não tô amassando mais tão bem amassado que nem eu fazia para ele acostumando. E ela de 12 a 24 meses, alimentos cortados. Gente, eu gostei muito, muito, muito mesmo. Tem umas dicas aqui, ó. Eu fiquei muito feliz, gente, porque eu sou muito preocupada assim com a alimentação, com a saúde do meu filho. E eu sei que vocês que são mamães também estão passando por essa fase de introdução alimentar que dá um trabalhinho pra gente, né? A gente fica aquela preocupação se tá tudo certo. Então, eu achei muito importante. E a doutora Kelly me passou isso. Eu fiquei muito feliz, gente, ó. Aqui o nome da doutora Kelly, ó. Fiquei muito feliz, muito, muito grata. Agora, vamos lá os dados do Joey. Tinha perdido a carteirinha aqui. Ó, gente, ganhei mais uma estrelinha. Por causa que o Joey tá mamando só no peito, ó. Ó, acompanhando certinho os meses dele. Ó, 1, 2... Não, começa onde? Ah, começa assim, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ele tem 9 meses, 9 estrelinhas. E ele tá com 9 meses, né? Deu 7,9 kg. Não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Deixa um pouquinho só pra vocês verem. 69 centímetros que ele cresceu, né? E 46 perímetro cefálico, né? E tipo assim, do outro dia que voltou lá, ele deu uma diferença bastante mesmo. Porque a última vez que pesou ele, ele tava com 7,560 kg. Agora já foi pra 7,9 kg. Eu tô gostando, porque tô super feliz. Porque ele tá ganhando peso, não tá ganhando muito, muito aquele bebê gordo assim. Mas ele tem ganhado peso, não tem perdido, que é muito importante. Tá dentro da média, não tá abaixo nem acima da linha. E é isso, gente. Eu fiquei muito feliz. Tô muito feliz, né, de saber que o meu Joeyzinho tá bem, né? É isso, gente. Eu tô muito feliz, né, em saber que cada vez que vai lá que ele tá ganhando peso, que ele não tá perdendo. Porque acho que a maior preocupação das mamães é quando o bebê perde, né? Quando começa a fase do dente, que dá diarreia, aquelas coisas lá. Por enquanto, graças a Deus, ele não teve diarreia e não perdeu o peso. Cada vez que vai lá, ele nunca perdeu e nunca está com o mesmo peso. Sempre aumentou um pouco. Então, eu fico muito feliz com isso, né? E é isso, então, gente. Esse foi o vídeo de hoje, né? Ah, vou mostrar ele aqui pra vocês antes de eu encerrar.
Olha o que tá dormindo aqui, ó. Deixa eu virar. E antes de encerrar também, gente, quero lembrar vocês, então, que eu tô fazendo aquilo que eu combinei com vocês. A cada vídeo eu tô deixando aqui o nome de um canal escrito aqui embaixo, tô deixando o link lá na descrição, né? Tudo certinho, né? E graças a Deus tem dado certo. E boa sorte para todos vocês aí. Que Deus abençoe a todos. Dormindo quietinho, né? E eu vou encerrar o vídeo então. E antes de encerrar, quero agradecer a todos vocês, né, que estão chegando aí no canal, os novos inscritos, a vocês que já estão comigo há um certo tempo. Sempre, gente, eu estou sempre agradecendo vocês porque vocês são importantes. O meu canal está crescendo graças a Deus e graças a vocês. Então eu tenho que sempre estar lembrando a importância que vocês têm na minha vida, no meu canal, no crescimento do canal. Então por isso que eu sempre estou agradecendo, tá bom? Sou muito grata mesmo. Então, esse foi o vídeo de hoje. Um beijo especial no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!